Bom dia, pessoal. Eu vou dar mais uma dica aqui sobre o motor do carro Palio Fire 1.0. Ele estava batendo, parecia que estava batendo o motor. Aí eu, a princípio, achei que era a válvula, mas não era. Aí eu abri aqui, tirei a tampa dele, tirei a tampa da saída do escape. E na verdade o que está acontecendo aqui é que queimou a junta do coletor do escape. Vou focar aqui. Olha lá. Olha como ela está bem solta aqui. Então começa a vazar ar aqui. E aí começa a fazer aquele barulhão como se estivesse batendo o motor. Eu vou ligar o motor lá para vocês verem o barulho que ele faz. Tá aí, liguei o motor, olha o barulho. Ele bate como se estivesse batendo o motor do carro. Aí o que eu fiz para testar se estava vazando o ar ali? Peguei uma água com detergente e joguei ali, ó. Viu? Olha lá. Olha lá como tá borbulhando, olha como tá vazando o ar ali. Entendeu? Se eu for jogar desse outro lado, ó. Olha lá. Não aconteceu nada, não vazou. Perdeu o foco da câmera aqui por causa do... Ali, ó. Olha como tá vazando o ar. Aí fica esse barulho como se estivesse batendo o motor. Entendeu? Aí eu vou ter que tirar e trocar a juntinha dele, para ele parar de vazar ar e ele parar de bater assim. Beleza? Eu vou comprar a juntinha, depois eu mostro como que troca. Então, gente, desmontei aqui o coletor. 8 parafusos, um aqui, um embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo. Tirou os 8 parafusos, ele já solta. Aí tirei a juntinha, ó. Essa é a junta que não estava vazando, como ela tá ainda tá boa, mas eu já vou trocar ela. Essa daqui é que tava vazando, ó, como tá danificada. Aí eu vou ir comprar ela agora. Depois eu mostro pra vocês como que faz pra substituir. É facinho, só colocar ali, dar uma limpadinha, colocar e encaixar e colocar o parafuso de novo. Bom, gente, já tô com a juntinha nova aqui, o joguinho de junta. Aí aqui só uma dica: quando você tira uma junta, vai ficar, por esquentar, às vezes fica com um pedaço de junta aqui. Então é bom dar uma boa limpada aqui, senão quando coloca a outra junta ele vai ficar com um calinho aqui e aí dá problema. Então eu vou colocar a junta nova agora, não tem segredo, é só encaixar ali e fechar os parafusos. Aí depois eu mostro para vocês pronto. Bom, gente, concluí o serviço aqui, coloquei a junta. Mas na primeira vez que eu coloquei, eu só coloquei a junta, fechei o coletor e apertei os parafusos, mas ele, a hora que eu liguei o carro, ele continuou vazando, continuou batendo. Aí eu liguei pro mecânico. O mecânico falou que tinha que aplainar o coletor. Aí liguei lá na retífica, o cara ia me cobrar 120 conto para aplainar. Falei, não vou pagar tudo isso não. Aí o que eu fiz? Fui lá, comprei uma lixa dessa de lixar ferro.
P220. Comprei uma lixa dessa e comprei esse veda escape. Paguei baratinho, a lixa paguei R$3,90, o veda escape acho que 5 e alguma coisa, nem R$6. Aí eu lixei, tirei de novo a junta, lixei bem a saída do coletor, bem lixadinho, depois limpei bem limpadinho, dei uma lixadinha também na entrada ali do cabeçote, e aí coloquei esse veda escape aqui, coloquei antes de colocar a junta, encostei a junta, depois coloquei também ali na entrada do coletor, onde vai a junta, fechei a junta, fechei os parafusos e vedou, acabou o problema. Vou ligar o carro aqui para vocês verem que tá aí, pessoal, acabou o barulho. Motorzinho rodando aí redondinho, parou de bater. E fica a dica aí, se eu tivesse levado no mecânico, eu ia gastar aí uns 150 contos de mão de obra do mecânico, mas ele ia mandar para retificar, para ele não precisar ficar lixando. Ele ia mandar para retífica, ia gastar uns 120, já ia para 270, mais as peças ia gastar 300 conto aí, brincando. É chatinho de fazer? É chatinho, tem que tirar essa parte aqui, tem que tirar a primeira tampa, depois tirar essa frente aqui do coletor. Para tirar os parafusos do coletor também é chatinho, mas você vai economizar aí 300 conto brincando aí. Beleza, pessoal? Fica a dica aí. E vamos lá, um ajudando o outro, a gente vai melhorar sempre aí.